Antes de conceituar a capital espiritual, temos que considerar que o conceito espiritual aqui de nenhuma forma tem relação com religião, doutrina ou qualquer estrutura de dogmas organizado. Então, capital espiritual é um conceito que traz, adiciona aspectos, valores mais elevados, propósitos mais amplos, voltados ao bem comum, não só voltado ao lucro, voltado a uma pessoa, a uma comunidade, mas sim voltado ao bem comum. Capital espiritual, então, ele está relacionado à inteligência espiritual. A inteligência espiritual, ela leva em consideração, ela traz elementos do que desse algo mais amplo, desse algo mais profundo, dessa visão do todo, dessa visão para o bem comum, e transforma isso em riqueza. Essa riqueza é o capital espiritual. A 12 pilares, pelo menos. Os três que eu destacaria são, dentro do mundo corporativo especificamente, o uso positivo da adversidade. Ninguém está livre de problemas, ninguém está livre de fracassos, de barreiras, de desafios. Então, o uso positivo da adversidade. O segundo ponto é a diversidade, é celebrar a diversidade. Na diferença, a gente pode encontrar aspectos muito interessantes, muito positivos para as corporações. E o terceiro que eu gostaria de destacar é a empresa ser movida por uma visão e por valores mais profundos. Isso vai direcionar para onde nós vamos caminhar, para onde a empresa vai caminhar. O capitalismo, como se vê hoje, como se conhece hoje, pautado basicamente na produção de lucro, na produção de dinheiro, de retorno financeiro e monetário, esse modelo ele vai entrar em crise em breve. O capitalismo sustentável, ele está intimamente ligado à questão do capital espiritual, porque ele traz para dentro das corporações aspectos muito mais elevados, de valores elevados, de significados mais elevados. Que isso faz com que se transforme e se produza riqueza através de outras fontes, não só visando o aspecto financeiro. Muitas vezes, esse aspecto financeiro é até privilegiado. O lucro, ele é muitas vezes, inclusive, aumentado, mas não é o foco principal do capitalismo sustentável. Eu penso que ambos. É uma necessidade e um diferencial. As empresas que adotam o capital espiritual como uma a linha mestra da sua visão, da sua doutrina, ela acaba percebendo e auferindo resultados muitas vezes não planejados. As pessoas que ali trabalham produzem melhor, porque elas fazem parte de um algo maior. Existe um propósito maior envolvido. Existem aspectos de valores mais elevados, voltados para o individual, para a empresa, para a comunidade, para a cidade, para o estado, para o país, para a comunidade como um todo. Então, é um benefício, é um aspecto positivo, é bom ter, porque traz um benefício para todos. Eu vou citar um exemplo. A Coca-Cola. A Coca-Cola é uma empresa conhecida por todos nós, mas o que poucas pessoas sabem é que a Coca-Cola utilizou a sua rede de distribuição, que é conhecida como sendo ótima no mundo todo, porque chega Coca-Cola em tudo que é lugar no mundo, ela utilizou a sua rede de distribuição para transportar e distribuir medicamentos contra a AIDS, para o tratamento da AIDS na China. A Merck investiu 250 milhões de dólares, isso há 15 anos atrás, para criar um medicamento que ela não teria absolutamente nenhum retorno financeiro. As suas ações não iriam valorizar por isso e o seu lucro não iria existir. Mas percebam que, ao longo de 20 anos, de 1995 a 2015, o faturamento da Merck cresceu de 17 para 42 e o seu lucro cresceu de 7 para 17. Então, esse investimento que ela fez, beneficiando a 15 milhões de pessoas somente na América do Sul, gerou um benefício a longo prazo. E ela é conhecida hoje, principalmente nos Estados Unidos, como uma empresa diferenciada onde pessoas gostam e gostariam de trabalhar. Outro exemplo
Trata-se da Starbucks, café, onde também muita gente conhece. O Starbucks tem como política pagar 270% do preço do café no mercado internacional. Ele entende, a Starbucks entende, que ao fazer isso, ela consegue contribuir de uma forma direta para a evolução, para o aperfeiçoamento, para o crescimento daquela comunidade onde aquele cafeicultor está participando, está vivendo, onde ele está plantando, ele está com a sua família. Então, nesse aspecto, ela consegue contribuir pontualmente para aquela situação, para aquele contexto, para aquela família, para aquela comunidade. Além disso, ela investe em escola, posto de saúde, em transporte, sempre visando o bem comum, o bem de todos.